Bom dia, boa tarde, boa noite para quem tá me assistindo. Bom dia aqui para mim, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no meu canal, dessa vez mais um vlog, para poder mostrar para vocês como funciona a minha rotina no dia da semana, que vocês ficam curiosos para poder saber como é que faz com a faculdade, e aí com o menino, e cuido de casa. Ai, que você tá me olhando? Então já começamos nosso dia. Maite já acordou, por sinal, essa noite ela acordou muito, pelas minhas olheiras, vocês podem ver, né? Ontem foi dia das mães, então eu estou bem cansada. Hoje é plena segunda-feira e já começamos nosso dia. Ali está a Maitezinha, né, filha? Tava comendo mamão, né? Daqui a pouco eu tenho aula, tô sem relógio. Mas são umas 8h30, 9h30 eu tenho aula já na faculdade. E aí, normalmente funciona assim. Tem dia que minhas aulas começam às 7h30 da manhã e vão até 9h30. E tem dia que começa 9h30 e vai até 11h30. Mas aí hoje, segunda-feira, é o dia que ela começa 9h30. Então daqui a pouco eu saio. Tá, tem vezes que eu até prefiro que comece 7h30, porque já volto e já acaba, né? É? Aí agora, daqui a pouco o Lindinho tá tomando banho. Daí a moça que me ajuda ainda não chegou, né? Que hoje é segunda-feira, ela chega daqui a pouco. E aí Maitê fica com ela, que vocês sempre me perguntam como é que eu faço com a Maitê, como é que é, quem me ajuda pra eu ir na academia, pra eu ir pra faculdade. Tem uma moça que me ajuda e ela fica com a Maitê pra mim e ela me ajuda com a casa. Ela chama Cássia. Daqui a pouco a Cássia chega, a Maitê adora ela. Daqui a pouco a Cássia chega e aí ela fica com ela e eu vou pra faculdade. Então já vou terminar de dar esse mamão pra ela aqui, que ela nem quis comer tudo, por sinal. Come, mamãozinho. Come. Come, mamãozinho, filha. É tchau? Tchau, não. É tchau. Ela fez 8 meses ontem e um dia antes dela começar a fazer 8 meses, ela começou a engatinhar. Depois eu vou ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui. E batendo palma e fazendo de tudo. Eu até comecei a gravar um vlog de Dia das Mães. Só que foi tão correria que eu parei o vlog no meio do caminho. E aí acabou que não vou postar, né? Mas tô tentando dar uma mão pra ela aqui, ela não quer uma mão mais. Então eu vou pegar ela, vou começar a me arrumar e ela vai me acompanhando. Que daqui a pouco a gente sai. Ela tá curiosíssima. Ela adora o celular. Né, filha? Tchau. Tchau. Dá tchau. Tchau. Parabéns pra você nessa data, querida. Tá vendo? Parabéns. Agora é o dia inteiro cantando parabéns. Gente, então vou dar uma mão pra ela e já volto. Pronto. Já tô aqui vestida. Já vou com roupa de academia pra. Porque hoje eu não posso fugir da academia de jeito nenhum. Tem que ir na academia. Agora eu vou dar um mamazinho pra essa trenzinha. Agora são o quê? Agora são umas 9h15. Acho que ela vai dormir, né? E aí daqui a pouco a gente sai. Então ele vai segurar. Você não tem direito de dar dois socos. Claro, isso, né? Aqui no livro, na página 447, estão falando que. Acabou. Agora são. Acho que 11h25. Lindinho, eu desco com ele, né? Quando minha aula é mais tarde. Só que hoje ele tá agarrado lá no trabalho. E aí eu vou subir de Uber pra poder chegar antes, pra ver a Maitezinha, né? Que aí ela chega, mama e mais tarde ela almoça. Cheguei! Olha quem chegou! Quem chegou foi a mamãe. Vem aqui, ó. Mostra pro pessoal você engatinhando. Vem pegar sua bola. Vem. Isso, parabéns, vem. Aqui sua bola, pega. Ó a testa na mesa. Vem. Tá vendo? Com dificuldade, mas tá vindo. Olha, eu tô engatinhando, pessoal. Tô engatinhando já. Muito esperta eu. Chegou. Pega a bola. Como cansou a bola? Epa! Ixi! Agora você vai ter que ir lá buscar. Foi lá pra fora a bola. A unha. Onde você vai?
Você quer subir aqui no meu colo, né? Eu vou te pegar, peraí. Olha. Vou te pegar. Espertinha. Espertinha. Ó, eu queria levantar. Olha lá. Parabéns pra você. Canta parabéns. Nessa data. Ai, tá beliscando. Ai, ai. E aí, chama o pessoal. Fala, vem cá. Vem. Chama. Ela faz assim, ó. Com a mãozinha. Olha lá. Você. É, você. Que linda. Vem, é. Vem. Olha lá. Como é que a gente fica agora. Agora fica aqui brincando com ela. Deitei aqui no tapete. Olha lá. É você. É você, filha. E agora ela tá engatinhadeira demais. Vocês não tem noção. Ela tá andando pra cima e pra baixo. Olha lá. Ela tava cá em cima. Aí ela viu a bola e foi pra lá. Agora estou me sentindo muito mais livre. Sem precisar ficar carregando o tempo inteiro. Vem, mamãe, vem. Vem cá. Vem cá, mamãe. Parabéns! Dança, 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 dança do bumbum, vai dança! Rebola, rebola, rebola o bumbum! Dança, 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 dança do bumbum! Rebola, rebola, rebola o bumbum! Nós almoçados, gatinha vai almoçar agora, tá ali com o papai, vendo uma televisão. Vou lhe arrumar o almoço dela, né, benzinho? Né, benzinho? Tá lendo um livro? Agora eu vou dar uma esquentada na comida dela aqui. Aí eu vou mostrar pra vocês a comida. Vocês sempre pedem pra ver como é que é e tal, o que que ela come. Ela come comida normal mesmo. Eu não faço, tipo, sopa, não. Ela come sopa só à noite. E porque eu acho mais leve, né? Acho melhor. E aqui ela come mais amassado mesmo, porque... Igual eu já tinha comentado no vídeo da introdução alimentar, sujei meu nariz de feijão. Que o BLW não é uma coisa que demanda tempo, etc. Eu já tinha comentado, assistam o vídeo. Então o BLW aqui a gente faz de vez em quando, mas eu vejo que tem os benefícios. E o jeito que eu tô fazendo, que é dar amassar, dar na colher, pedaços, as coisas na colher, tem os malefícios, porque, por exemplo, agora ela não gosta de pegar nas comidas. Eu vou dar comida pra ela, ela vem com a boca e não pega. Então isso é um péssimo sinal, que ela vai demorar mais a comer sozinha. Mas é um risco que eu assumi, que eu tinha o conhecimento, então é importante eu passar esse conhecimento, né? Se vocês querem assumir o risco, igual eu assumi, né? Fazer o quê? Mas eu vou esquentar aqui e vou mostrar pra vocês. Aqui está o papazinho dela, tem cenoura, tá vendo? Aí fica cozidinha aqui assim, dura alguns dias, vai fazer sopa desse também. Aí tem carninha, todo dia faz uma carninha diferente. Tem carninha de boi, couve-flor, batata doce, inhame e cenourinha. Aí eu vou colocar no caldinho de feijão, feijão batido por cima. E dou pra ela e passa um fio de azeite. Esse é o tipo de filmagem que ela vai brigar comigo quando ela crescer, né? Ela sempre faz cocô quando ela tá sentada nessa cadeirinha. Olha a cara dela, concentradíssima, fazendo uma caca. É de você que eu tô falando. Tá quase terminando lá, tá comendo tudo. Não sei, você acha que ela não vai conseguir comer tudo não. Ela comeu umas duas colheres só. Tô esperando ela terminar a caca. Isso. Realmente não quer mais. Isso aqui foi o que sobrou, mas tá vendo? É um prato daquele de sobremesa, tá vendo? Aquilo ali é um prato normal, isso aqui é um prato de sobremesa, do tamanho da minha mão. Eu ponho ele cheio e sobrou esse aqui. Ela comeu, tipo, deixa eu ver, quase tudo. Sobrou menos de um quarto, assim, do prato. Sobrou menos de um quarto. Sobrou, tipo, metade de um quarto. Né? Lindeza. Acabou sua caca, vamos lá trocar, escovar os dentes. Vamos? Agora, coloquei vocês aí. Ela tá aqui brincando com a lença umedecida. Vou escovar os dentinhos dela. Aí eu comprei uma escova bem pequenininha, porque ela só tem dois dentinhos. Tá vendo? E aí a pasta dela é essa Malvatrix Baby, que a pediatra dela passou. E passou sem flúor. Tem uns que passam com flúor, outros passam sem. O dela é sem. Delícia. Olha lá você. E aí é tipo bem pouquinho mesmo, é como se fosse, eles falam que é
Meio grão de arroz. Pera. Vamos lá, escova seu dente. Abre a boca. Olha lá, ó. Escova, escova. Ela gosta porque tem doce, né? É doce. Olha lá. E aí tem que escovar as bochechas e a língua também, né? Escovando os dentinhos. Escovar a gengiva em cima. Bochecha. Agora põe a linguinha pra fora. Põe. Linguinha. Senhora não, meu benzinho. Olha aqui, mamãe. Aqui, ó. Quem? Zé Mamosa dormiu, é. Já acordou, agora são 3 horas. Agora a mamãe vai levantar, né? A mamãe vai pra academia, tá bom? Tá bom, dentinho? Gracinha. Tá com sono ainda. Por ela, ela dormia mais. Aproveitar que chegaram as encomendas que eu mais amo na vida aqui e vou mostrar pra vocês o que que é. Quem me acompanha no Instagram já conhece, provavelmente. Mas, nunca falei aqui no YouTube, eu vou aproveitar e falar e deixar meu código pra quem quiser. Isso aqui que chegou, que eu amo, que é o amor da minha vida, chama Fosfato. É um clube de assinaturas que você pode cancelar a qualquer momento, que seleciona fotos do seu Instagram ou então você manda. Ah, legal, mandar uma propagandazinha com os álbumzinhos. E aí você pega do seu Instagram as fotos ou então você carrega do seu celular, computador ou de onde for. E todo mês eles mandam um pack de ou de 7, 9 ou 12, eu acho, fotos. Esse meu de 9. E olha, aí selecionam as fotos. Aí todo mês eu seleciono as da Maitê de mêsversário. Esse foi o de 7 meses dela, olha. Que lindeza. E aí eu faço os acompanhamentos dela, então sempre vem essas fotinhas. Eu vou deixar meu código aqui na tela pra vocês e o arroba da Fosfato. E eu vou colocar no box de informações também o link do site deles, que é só vocês usarem meu código, que vocês ganham até 50% de desconto no primeiro mês de assinatura, até mais que 50%. E tem pacotes a partir de R$18, então é muito barato e são, tipo, memórias pra vida inteira, que eu amo demais. Olha essa da primeira Páscoa da Maitê. A fotinha de acompanhamento dela de 7 meses. A gente passeando no Mercado Central. Ai, gente, eu sou apaixonada. Cada mês eu fico mais apaixonada. E é uma memória, assim, muito legal. E agora eles têm essa lojinha que vende os álbuns, que você prega essas fotinhas. O álbum tem uma folha que cola, sabe? Mas é só pra quem é assinante. Então, quem assinar e quiser comprar o álbum, pode usar meu código lá pra assinar. Vocês conhecem, conseguem comprar. Depois eu vou ver se eu compro o álbum pra poder pregar as fotinhas. Apaixonada. Agora, isso aqui, que eu também amo e que eu aderi super depois que eu tive uma intoxicação alimentar, que quem me segue no Instagram viu que eu emagreci 4, quase 5 quilos de tanta diarreia. Agora eu aderi isso aqui, que chama Livap, que é como se fosse uma lojinha online. Tem um aplicativo e tem um site, que tem em Belo Horizonte, Campinas, Brasília, Rio de Janeiro, Niterói, nossa, um monte de lugar. E aí são comidinhas naturais, lanchinhos, e tem pratos também, mas eu costumo pedir os lanchinhos. Olha, por exemplo, amêndoa, cranberry e goji berry. Eu peço sempre esses lanchinhos pra poder levar pra aula. E esse aqui é maravilhoso, gente. Chips de mandioquinha, a coisa mais gostosa do mundo. Tem gosto de... Ai, aquela Lay's, sabe? Muito bom. E é tudo natural, tipo assim, sal rosa, olha, chips de batata. Nossa, esse aqui veio todo quebrado. Vou xingar. É tudo natural, olha lá. Chips de batata doce, alecrim e azeite. Quer ver? Tem um... Esse aqui. Mix de castanhas com lemon pepper. Esse é maravilhoso. Esse é o mais gostoso que eu já comi. E aí, lindinho também aderiu. Então, eu comecei a comprar mais. Toda segunda-feira eu compro pra semana, né? Mas pode comprar pro mês inteiro, porque não estraga. E eu deixo guardado lá na dispensa pra gente comer. Eu vou deixar meu código aqui pra vocês também. E aí, vocês ganham 15% de desconto. Obra, que ótimo. Você com meu código, vocês ganham 15% de desconto na primeira compra. Que difícil. 15% de desconto na primeira compra acima de R$150, tá bom? E aí eu vou deixar o link também no box de informações pra vocês. Agora estou eu, muito fitness, indo pra academia. São tipo 3h30, eu gasto mais ou menos 1 hora na academia. Até menos, uns 40 minutos, 45 minutos, mas a ida e a volta... Eu vou a pé porque é pertinho. É. Peraí que eu vou atravessar a rua.
Porque senão eu morro atropelada. Ai, ai. E assim eu faço 3 vezes na semana. Tento fazer, né? Normalmente eu dou uma fugida, mas agora eu tô pegando firme mais na academia. E aí eu vou 3 vezes na semana, os outros dias eu fico em casa com o Maitê. E aí, na verdade, vídeo de rotina, mas quem tem rotina aqui sou eu. Porque vocês pedem vídeo, tipo assim, ah, rotina com o bebê, não sei do que. É só com o bebê mesmo, porque meu bebê não tem rotina. Porque digo, não é que eu sou totalmente contra, mas eu sou meio aversa a isso de você querer criar horários rígidos pro bebê. Tipo, ah, tem que dormir tal hora, tem que comer tal hora, tem que mamar tal hora. Pra mim não é assim que funciona, porque ela não entende o que é rotina ainda. E ela tem as necessidades fisiológicas dela. Então, se ela tá com fome, ela tem que comer. Se ela tá com sono, ela tem que dormir. Se ela quer brincar, ela quer brincar. Então, eu me adapto às rotinas, à rotina dela. Claro que seria mais difícil se eu não tivesse uma rede de... Vocês estão me ouvindo? Não sei se vocês estão me ouvindo. Claro que seria mais difícil se eu não tivesse uma rede de apoio que pudesse me ajudar. Por exemplo, vamos supor, se eu não tivesse ninguém poder ficar com ela depois do almoço, ela não poderia almoçar na hora que ela quisesse, entendeu? Teria que ser no horário que eu posso. Mas eu tenho uma média, assim. E aí a gente vai identificando sinais do bebê. Conforme o bebê vai crescendo, ela vai estabelecendo uma rotina por si própria. Todo dia ela almoça mais ou menos no mesmo horário, porque é o horário que ela tá com fome. Ela dorme mais ou menos no mesmo horário, porque é o horário que ela tá com sono. Não fui eu que implantei essa rotina nela. Nunca fiz rotina do sono. Na verdade, já tentei fazer. Deve ter durado 3 dias. Tem até um vídeo no canal aqui falando que eu tava tentando estabelecer uma rotina pra Maitê. Se vocês assistirem o vídeo, vocês vão ver que foi um fracasso. Um desserviço para o YouTube tentar ensinar a criança a ter uma rotina. Um bebê de 3 meses. Estabelecer a hora de mamada fixa. Ai, sou totalmente contra. Agora eu vou parar de falar, porque estou ficando polêmica. E eu já tô cansada, porque eu tenho que ir andando até ali na academia. São 4h15. Aí agora eu tô aqui tomando um whey horrível. Que quem é fitness e fala que existe whey bom é mentira, tá, gente? Ser fitness é triste, dói. Ai, mas eu, quer ver, eu gastei 45 minutos. Só que eu deixei um exercício sem fazer, porque estava com preguiça e quero ir embora pra minha casa. Você tá dançando? Comeu uma pera, agora tá dançando. Vem. Olha, vem, neném, neném, vem, neném, neném, vem, neném, neném, vem. Aqui, ó, vou baixar. Vem. Ai, mas pra lá de cá é mais difícil você vir, minha filha. Vem, neném, neném, vem, neném, neném, vem, neném, neném, vem. Balança o bumbum. Balança. Balança o bumbum. É. Agora vem, gatinha. Que docinha. Catei ela ali no chão, comeu uma pera. Agora eu vou tomar um banho e ela também vai. Ai, nossa senhora, que perigo. Eu vou pedir pra Cassi dar um banhozinho nela, né? E eu vou tomar o meu, que já são 5 horas. Eu tenho que sair daqui umas 6 no máximo pra ir pra aula. Banho tomado. Aqui está meu look. Deixando claro que hoje é um dia que eu estava mais inspirada, tá? Passei até uma maquiagenzinha, porque senão vocês me encontram na rua toda arregaçada e falam, gente, olha que mentirosa. Porque normalmente tem dias que eu vou, tipo, destruída, mas tem dias que eu vou mais arrumadinha. Só que a loja onde eu comprava esses sapatos, tá vendo? Um salto grosso, confortável e super barato, que eu já falei no Instagram, chama Baeta, fechou o lugar que eu comprava na Savassi. Então agora estou sem saber se é alguém de Belo Horizonte aí ou então loja online tiver dicas de sapatos confortáveis e baratos, desses mais senhoris mesmo, tá? Porque sapato de alto, né, muito alto, salto fino eu já tenho, tô precisando de sapatos tipo escritório. Então, se alguém souber, comenta aqui embaixo nos comentários pra mim algum site ou alguma loja que vocês conhecem. Mas esse é meu look, calça jeans flare. Me achei nessa calça jeans, gente. Ela é da Luigi Bertoli. E eu nunca tinha achado uma calça jeans dessa que ficasse tão boa. Tipo assim, uma calça jeans flare desse jeito. E eu não precisei nem fazer bainha.
E ela tava na promoção, com 50%, ela saiu acho que R$60, super barato. E essa blusa aqui foi herdada de uma prima minha, 1000 anos atrás. Aí está meu lookzinho. Vou dar uma mamazinha e tomar um café. Agora são 6h05. Agora eu vou pra aula. Gente, vocês nunca me viram dirigindo, né? Nem vão, porque não tem ninguém pra poder filmar pra mim. Ai, mas comunidades, eu tive... Opa! Mais informações pelo 096, o moço da Vale falando. 031-08-31. Vou ver se eu consigo colocar vocês aqui pra vocês me verem, pra gente ir conversando. Vou desligar esse som aqui. Ai, sem som é estranho, né? Vocês estão na frente da câmera de ré. Assim que eu vou pra aula. Escuta a música. Obrigada a ver esse tipo de coisa. Mas, então, deixa eu só falar, né? Agora eu vou pra aula. E aí eu vou ficar lá, galera. E aí, a rotina é essa. Eu fico lá até 10h30. Deixa eu falar o que acontece com a Maitê, né? Que vocês ficam curiosos pra saber o que acontece com ela. Agora, nós estamos fazendo uma mudança na rotina dela. Vocês vão saber em primeira mão. Porque, normalmente, eu dava uma lá pra ela sair, igual eu dei 5h30. E aí depois ela jantava, tipo, 7h00 e tomava um mamã antes de dormir, 8h30 mais ou menos. Só que agora eu decidi que eu vou tirar esse mamá dela de 8h30. Eu decidi não, né? Eu ia pediatra junto, claro que não fiz nada da minha cabeça. Porque eu vou tirar porque eu não tô conseguindo tirar essa quantidade de leite mais e eu não vou introduzir fórmula. Eu já tô decidida que fórmula não vai entrar lá dentro de casa. E nada contra quem dá a fórmula, lógico, mas eu não quero pra minha filha. Então... ela vai agora 5h30, ela mamou, aí 6h30 mais ou menos, ela vai comer um mamão, comer uma fruta, lá pras 8 horas ela vai jantar e acabou, jantou e vai dormir depois, entendeu? Então ela não vai tomar mamar mais, porque não tá fazendo diferença, ela tá comendo muito próximo do horário do mamar que ela toma, do leite que ela toma na mamadeira que eu deixo pra ela, e quando eu chego em casa 11 horas ela quer mamar de novo, ela acorda e mama, então pra mim não faz sentido dar esse mamar pra ela. Porque na hora que eu chegava eu vou ter que dar de novo. E aí eu tinha que ficar tirando leite até de madrugada, até 1h da manhã. E ela ainda mamava e dava pra tirar menos ainda. Então eu resolvi fazer isso. E essa vai ser a rotina da Maitê. Aí ela vai jantar e vai dormir. E se Deus quiser ela dorme até de madrugada. Acorda só pra mamar de madrugada. E dorme de novo. Porque ela ainda acorda de madrugada. Tem vezes que acorda muito, inclusive. Mas tem dia que não. Vamos ver que às vezes agora ela jantando mais, ela passa a dormir mais também, né? Vamos ver, então é isso, vou pra aula, vou continuar aqui no meu trânsito infernal, porque eu demoro uns 40 minutos pra chegar na aula, porque o trânsito é muito tenso. Eu vou mostrar pra vocês o trânsito, presta atenção. É assim o trânsito até chegar na faculdade, são tipo assim 40 minutos de trânsito infernal. Então vou ficar no meu trânsito aqui ouvindo meus funks, que eu vou ouvindo, e aí na hora que eu estiver saindo da faculdade eu volto. Voltei, já apareci aqui em casa, porque acabou a aula, agora são... Deixa eu ver as horas. 10h46. Eu acho que eu cheguei aqui, eram umas 10h30 mais ou menos. Daí voltei rapidão. Maitê já está devidamente dormindo, jantou uma pratada. Tomou o resto do mamá que tinha. A partir de amanhã não tem mamá. Então não vou tirar leite. Então minha rotina acabou por aqui mesmo. Vou só comer alguma coisa. E depois vou acabar deitando e dormir. Porque amanhã começa tudo de novo. Então... Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostam de vídeo desse tipo, não esquece de comentar aqui embaixo, compartilhar com as amigas, curtir esse vídeo. E se você me conheceu por aqui, não esquece de se inscrever no meu canal pra você não perder o próximo, tá bom? Um beijo!